Ah, mas todo mundo faz isso. Todo mundo compra carro financiado, compra casa financiada, vai no mercado e passa o cartão, vai comprar roupa e passa em várias vezes, vai comprar aparelhos eletrônicos e passa várias vezes, vai na internet e compra tudo parcelado. Todo mundo faz isso, Rodrigo. Você tá querendo dizer que todo mundo tá errado? Sim, estou dizendo, e não é pretensão. Infelizmente, o nosso país tem um problema crônico. As pessoas estão endividadas. Ouça-me, 8 em cada 10 brasileiros estão endividados. Ninguém sabe lidar com dinheiro. A nossa educação financeira é patrocinada por bancos, por corretoras. Os educadores financeiros da internet são patrocinados por um banco. Você tá vendo uma live de um educador financeiro lá no YouTube e entra uma propaganda do Nubank, do banco, da blockchain, da block isso, da... Cara, esse cara não tá te ensinando finanças. Ele tá falando o que você gosta de ouvir, o que você já quer ouvir, para poder cobrar dos bancos lá, das corretoras, um patrocínio. Então, o que essa pessoa vai ensinar? Vai ensinar você a comprar fundo de investimento. Então, a gente tem um problema sério sobre finanças no Brasil, porque a educação financeira que a gente tem disponível é patrocinada por bancos e corretoras. Então, 8 em cada 10 brasileiros estão endividados. Os educadores financeiros falam que você tem que tomar cuidado aí com o seu dinheiro, com as suas finanças, né? Você tem que tomar cuidado para você pagar suas contas em dia. Você tem que fazer o seu orçamento para as parcelinhas se encaixarem. Ouça-me, isso não é verdade, isso é errado. Isso é o pior jeito de você lidar com as suas finanças. Por isso que você fica patinando. Eu não quero que você fique patinando, eu quero que você seja superavitário. Então, sim, todo mundo faz errado. Todo mundo financia casa, financia carro, financia roupa, financia material de construção. Tem o cartão da Pernambucanas, da Riachuelo, da C&A, do Mercado 1, Mercado 2, Cartão 1, Cartão 2, um monte de cartão, milhas. Não é porque a 1, 2, 3 milhas quebrou agora que eu falo que é errado ter milhas. Vai, procura aí no meu perfil e você vai ver um vídeo meu falando que é errado essa história de ganhar dinheiro com milhas. Isso é um papo mais furado do mundo. A pessoa se enrola lá nas milhas, depois eu tenho que ajudar ela nas minhas mentorias. Eu recupero, graças a Deus, né? As pessoas se recuperam. Mas sofre pra quê? Tem o caso da Aline, tem o caso da Karen, que entraram nessa história de milhas, né? Vou ganhar dinheiro com cartão de crédito. Vieram pra mim com 10 cartões cada uma delas, todas com problema, né? Aí a pessoa fica toda achando que ela é burra, que funciona pra todo mundo e não funciona só pra ela. Não, não funciona pra ninguém. Esse lance de milhas só funciona para uma pessoa, para a pessoa que vende os cursos de milhas. Não funciona para ninguém, isso é uma enrolação sem fim. Você mesmo, quando você compra as coisas no seu cartão, você compra muito caro, então é você mesmo pagando, entre aspas, o cashback que você vai receber, porque as lojas, as empresas, os sites, eles vão aumentar os preços para poder vender os produtos para você. A 1, 2, 3 milha quebrou, né? 1, 2, 3 milha está falindo aí, porque essa conta não fecha. Essa conta nunca fecha mesmo. Então, tá na hora de você perceber que o lance todo é se tornar superavitário, uma pessoa que sempre ganha mais do que gasta. Ouça-me, né? Você tem que ter o dinheiro, cara. Pô, mas eu sou pobre, Rodrigo. Pobre tem que sempre comprar parcelado, senão até quando que eu vou juntar dinheiro para comprar uma casa? Não faça a sua insatisfação de não ter dinheiro se transformar numa cruz para você carregar, a cruz dos juros. Você tem uma insatisfação que você não tem dinheiro? Fique revoltado com isso. Fique revoltado que você não sabe jogar o jogo. Fique revoltado que você não tem dinheiro. Poxa, mas eu tô fazendo uma conta aqui. Se for para eu juntar dinheiro para comprar uma casa, eu vou levar 15 anos. Então, aprenda. Agora, se concentre em aumentar o teu salário. Aumentar a tua renda, eu te ensino como fazer isso. Se concentre em aumentar a sua renda, aumentar o seu salário, porque aí quanto mais você aumentar seu salário, menos tempo vai levar para você comprar uma casa. Se concentre em aumentar o seu salário, porque quanto mais aumentar o seu salário, menos tempo vai levar para você comprar um carro. Se concentre em aumentar a sua renda e saber como lidar com o dinheiro de modo o seu patrimônio sempre aumentar. Não transforme a sua insatisfação com o tanto que você ganha num juro, porque o que o banco faz? Ele fala para você assim, ó: não, você ganha pouco. Beleza, mas com esse pouco dá para você pagar uma parcela. Ele fala exatamente essas palavras para você. Olha, a renda mínima para você fazer esse investimento é tanto, para você fazer essa compra. E você acha que tá certo isso. Nossa, minha renda não deu para fazer o financiamento que eu precisava. Você tinha que esquecer essa possibilidade. O banco olha para você: deixa eu ver quanto que você vai ganhar nos próximos 20 anos. Ah, tá. Eu posso pegar 30% dessa renda para mim.
só essa casinha aí pra você ficar pagando ela durante 30 anos. Ao invés de você durante 30 anos ficar pensando em como aumentar seu patrimônio e criar uma riqueza pra você e pra sua família. Não, tá comprometido comigo 30 anos, 20 anos, pode comprometer aí. 30% do que você vai ganhar na tua vida inteira, você vai dar pra mim porque eu financei uma casa, antecipei uma casa aqui pra você. 5 anos, 4 anos da tua vida, do teu trabalho, 30% que você vai dar aqui pra esse carro que eu tô financiando pra você. Você acha que tá certo isso? Você acha que é assim que é o certo levar a sua vida financeira? Não, não é assim que é o certo levar a sua vida financeira. Por isso que eu te ensino uma nova maneira. Uma maneira muito melhor, uma maneira muito mais próspera. Pra você despertar disso, sair dessa corrente, sair desse aprisionamento que você tá e se tornar uma pessoa superavitária, se tornar uma pessoa que ganha mais do que gasta, que o seu trabalho, que a sua energia, que o que você gasta para viver, que o que você gasta de energia para conseguir o dinheiro para você sobreviver, que isso se transforme em patrimônio para você também. Essa é a minha mensagem para você, é isso que eu quero que você faça. E aí, tudo bem? Aqui é o Rodrigo e nesse canal eu sempre trago vídeos que falem sobre finanças e investimento. Se você quiser aprender a sair das dívidas, organizar suas finanças, aumentar a sua renda e investir, ó, dá o like aqui nesse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo. Mas mais do que isso, comenta aqui no vídeo como é que isso tudo que eu tô te mostrando aqui faz sentido com a sua vida, tá bom? Vamos pro vídeo. Você tem que começar a entender que esse jogo aqui é outro, né? Poxa, essa história é diferente, eu não posso ficar contente mais porque eu tô antecipando o boleto, porque eu tô pagando o boleto em dia. A minha preocupação é, ó, não posso deixar meu cartão atrasar, então eu vou ter que abrir um outro cartão para poder pagar a fatura desse. Essas engenharias, isso é maluquice, cara. E não tem a ver com formação, tá? Porque eu tenho pessoas que eu ajudo que são formadas em administração, economia, contabilidade, engenharia elétrica, enfim, todas as áreas do conhecimento, mestres, doutores, ou pessoas sem nenhum conhecimento, né? Isso aí não é isso, porque não se ensina isso em lugar nenhum. Não se ensina isso, não se ensina como lidar com o dinheiro de uma maneira superavitária. Ué, Rodrigo, então só você sabe isso? Não, não sou só eu que sei isso. Muitas pessoas sabem isso. Só que o problema é que eu sou a pessoa que quer ensinar. As pessoas que normalmente são superavitárias, elas não estão nem aí, não estão se importando nem um pouco de ensinar isso pra ninguém, né? E eu tô me importando em ensinar, eu tô pegando uma partezinha da minha vida, você vai me conhecer cada vez mais, né? Eu não preciso disso pra sobreviver, eu tenho a minha empresa, eu tenho meus negócios, eu sou consultor de valores imobiliários, então eu ganho, a minha principal fonte de renda é ajudando as pessoas a fazerem investimentos, pessoas que já são superavitárias, pessoas que já são milionárias, multimilionárias, né? Eu ajudo essas pessoas e aí sim é a minha fonte de renda, mas aqui nessa parte da minha vida eu tô aplicando que o final da minha carreira, né? No doutorado eu completei a minha carreira e falei, puxa, agora eu vou usar isso aqui para mudar a história. Eu quero mudar a história de pessoas, eu quero contar histórias boas, eu quero contar histórias boas. Então é por isso que eu tô fazendo isso aqui, ajudando você a se tornar superavitário, uma pessoa que ganha mais do que gasta. Tá bom?